esportivo nacional dos anos 90. O Cadete GSI era um ícone e sonho de todos os jovens. Além desse apelo visual, ele tinha um desempenho muito bom para a época. Mas e aí? Quanto vale esse show? O design era onde ele mais se destacava. Vinha com para-choque diferenciado, farol de neblina, grade esportiva e emblema adesivado, piscas transparentes e saída de ar em cima do capô. Na lateral, as belas rodas de 14 polegadas, retrovisor aerodinâmico e as saias laterais. E na traseira, escapamento com ponteira dupla, luz de neblina, lanterna fumê, mas essa não é original, emblemas em adesivo e o belíssimo aerofólio. Bem completo e tecnológico, o painel marcou sua época. Com um painel de instrumentos totalmente digital em LCD, além de contagiros e velocímetro, ainda apresentava pressão do óleo, carga da bateria, temperatura do líquido de arrefecimento e marcador de combustível. Ao lado esquerdo, todos os botões de iluminação, farol de milha e luz de neblina. E na direita, pisca-alerta, desembaçador traseiro e alarme. Volante já era de 3 raios, esportivo, e vinha com regulagem de altura. E nas portas, o famoso trio elétrico. Vidros, travas e retrovisores. No console central, luzes espia, relógio, toca-fitas da época, inclusive esse aqui ainda é original, botões de ventilação e ar-condicionado, acendedor de cigarros com cinzeiro e o curioso fica aqui nesse porta-fitas. Então olha que legal, algo bem curioso ali dos anos 90. Manopla do câmbio manual de 5 marchas e freio de estacionamento. Esse carro é ano 94, modelo 95. Ele não vinha mais com os bancos Recaro, embora continuasse com bancos esportivos. Legal que ele tem um encosto de cabeça vazado e combina com o revestimento das portas. O teto solar era outro mimo que a galera adorava, só que nesse caso aqui, era na raça. O porta-malas tem 390 litros de capacidade, é um espaço bom até nos dias de hoje, comparando com os hatches atuais. Step de aço, aro 14. Se você ainda não conhecia o canal Veicularte, aproveita para se inscrever e ativa o sininho para acompanhar os próximos vídeos que vêm por aí. A briga com seus concorrentes era pesada. De um lado tinha o Gol GTI e do outro o Escort XR3, cada um com as suas qualidades e diferenciais. Só que o GSI já não estava acompanhando mais no quesito principal, velocidade. O XR3 tinha mudado uns anos antes e o GTI estava chegando na versão bola. Já o Cadete, desde a versão GS, que era evoluída para a época até então, não tinha sofrido grandes alterações. Ainda em 95, a Chevrolet apresentou o substituto Cadet Sport, que foi mais um tiro no pé. Ele não era tão atrativo quanto o GSI e ainda tinha um motor mais fraco. O motor tem 4 cilindros, 2.0, 8 válvulas a gasolina. Produz 17,6 kgfm de torque e 121 cavalos de potência. Legal aqui é que ele vinha com injeção eletrônica multiponto, que era uma novidade nos anos 90. Com um câmbio manual de 5 marchas e tração dianteira, era um carro que pesava 1.100 kg. A aceleração de 0 a 100 era feita em 10,6 segundos e a velocidade máxima em 178 km por hora. Para os dias de hoje, até que realmente parece um desempenho assim bem mais ou menos,
mas para os anos 90 era um carro muito ágil. O GSI tinha a fama de ser um carro beberrão, mas a realidade é que ele era um carro esporte para a época. Então o pessoal tinha mania de ficar acelerando que nem louco e botava a culpa que o consumo era ruim, mas na real não era tão mal assim não. Na cidade ele faz 8,4 km por litro e na estrada 13. Aproveitando, vou deixar aqui um beijo para minha tia Lili, que teve um GSI vinho naquela época, carro maravilhoso, e ela e meu tio Tanaka deixava a gente de pé aqui, com a cabeça para fora no teto solar, e era só alegria da molecada. Beijão, tia! A direção é hidráulica, outro marco dos anos 90, então ela é leve, transmite conforto aqui para quem está dirigindo. Eu lembro que nessa época muita gente se gabava porque dizia que conseguia fazer a baliza com uma mão só. Nos dias de hoje ela não é tão responsiva, mas naquela época era considerada bem esportiva. Trabalha junto com essa suspensão, que já era mais firme do que a dos outros cadetes. MacPherson na dianteira, eixo de torção atrás. Os freios são a disco nas quatro rodas, o que é um ótimo negócio para os carros daquela época, e algumas informações da internet dizem que ele já vinha com freio ABS. Eu acho muito improvável, mas eu também não sei. Então, se você manja muito de cadete, deixa aí nos comentários pra gente qual que é a realidade desses freios. O Cadete GSI realmente é um carro icônico e que fez muita história. Eu lembro dessa época, ainda que eu era criança, e toda vez que um carro desse passava, todo mundo parava, virava o pescoço e ficava babando. Realmente era um carro fantástico. Além de todo o visual, ele ainda tinha um motor apimentado e trazia todo esse luxo no interior. Ou seja, tinha o painel digital, direção hidráulica, ar-condicionado e o trio elétrico. Eram itens que realmente valorizavam muito um carro nesses anos. Mas e aí? Quanto vale o show? A tabela Fipe atual dele está em torno de R$ 11.800, mas obviamente que é um valor impraticável para os dias de hoje. Então eu peguei alguns anúncios da internet, fiz uma média e cheguei no valor de R$ 45.000. Claro que se o carro tiver em perfeitas condições, o dono pode pedir um valor bem mais alto que esse. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like para fortalecer e conta para mim. Qual é o seu favorito? GSI, GTI ou XR3? Valeu!